Aqui, família. Aqui, o Ninho do Galo, CRB aqui, ó. CRB. Fogo de regata Brasil aí. CRB aqui, ó. E parece que tá chovendo aqui, ó. Tô indo pra Maceió, né? Ali é São Miguel dos Campos. Vai São Miguel, Maceió pra lá. Aqui vai pra Cururipe. Jequié da Praia. Praia do Gunga, Penedo. Toda essa trajetória aqui, aqui é tudo do CRB aqui, ó. Com a minha moto aqui, a Campo do CRB. Essa aí foi, me inscreve no canal, dá um like, compartilha, beleza? Aí, Jequié da Praia, Penedo, Cururipe, Ponta do Cururipe, Praia do Gunga, essa parte aí, ó. Ali a praia. Beleza? Na tela. CRB. Fui.